saudades de mim. Somos participantes do Grupo Aruanda e fizemos uma viagem à Europa e lá nós decidimos formar um grupo de forró porque estava assim, no auge, estava chegando Fala Mansa, estava chegando esse monte de grupos, né? Então, hoje vai ficar interessante um grupo de senhoras. Continuou, e o forró continuou. Meu amor,